modal ferrovia, ele estava totalmente desativado no Brasil. O presidente da República, Jair Bolsonaro, ao entrar no governo, já determinou o ministro Tarcísio e o ministro com a sua competência. Em 90 dias ele já levou em leilão, já fez a concessão por 30 anos e ao mesmo tempo já recebeu 2 bilhões e 700 milhões e algo estava parado. Essas obras de infraestrutura unem o Brasil, diminui o consumo de óleo diesel, diminui acidentes em estradas, traz o progresso de verdade para nós. E esse modal ferroviário é muito bem-vindo.